uma coisa mais linda do que o capacho na casa. Eu tava com quanta porra com o cadáver lá embaixo já. Estamos aqui na Cachoeira de Missão Velha, uma das cachoeiras mais famosas do Brasil. Só que hoje a vazão dela está seca, por conta que a chuva ainda não começou. Mas aqui, quando está chovendo, a água desce com força. Ela cobre essas pedras tudo aqui. E vem aqui para esse outro lado. Vai longe a água, ela sai lá em Fortaleza, dentro do mar. Aqui é o Rio Salgado. O Rio Salgadinho, ele passa aqui, sai descendo de cabeça abaixo.